Esquece. Essa manobra? 180. Está com grande pressão. Está com grande pressão. Está com grande pressão. Está com grande pressão. Não dá? Está muito próximo. Esse está bom, estava aqui, né? Já. Yeah. Pela melhor equipe. Sim, sim. Seja para skates ou bikes. Já. Yeah. O resto do mundo tudo. A gente pode fazer isto. Olha se não tivesse as grades. Sim. Está com a gente que fica com as aqui no recinto, está bem? Aqui, mas primeiro não abriu, pronto. Está bem? Ah. Aqui. É só visto tipo assim, mas falar. Vocês não podem estar aqui à conta, tem graves problemas. Não sabia. Está bem? É assim, isto é público, mas acaba por ser uma propriedade privada e não... Yeah. Não, agora é tipo chill, já, não fizeste nada. E eu? Como é que já se apressaste? Eu ligar e tudo. Pô, sabes criar um volante com a altura de 12. Olha o corrimão que vais mandar. Oh, manda lá isto de novo. Não, isso fica clean. Não gostam de Red Bull? Dá-lhe. Vou dar o quê? Ei, chuta para aqui. Pé torto. Ó, tenho que mostrar a assinatura do Billy. Assinatura do Billy. Como é que está?